Beleza, não perdemos ninguém. Vamos anexar, escravizar para ganhar reposição. E sai da minha floresta. Presa selvagem, nem mesmo os imortais estão imunes ao flagelo da derrota, pois todos temos fraquezas, por mais ocultas que elas sejam. Por derrotar o Warren, a gente ganhou um bônus ao lutar na floresta. Aí. A pergunta que eu faço é: essa árvore vai ser tão boa quanto a que eu tenho lá embaixo? Porque. É, aparentemente sim. Spellweaver Metal. Seria bom pegar um Spellweaver, hein? Vamos pegar a guarnição também, reparo isso aqui. Opa! Mercado que dá 1.000 de renda aqui? Oh! Eu não tenho isso no outro lugar não, velho. Quase certeza. Põe isso aqui. Bom, naturalmente, por o nome aqui ser Clara do Rei, agora vai ser Clara do Rei, só que vai ser do Rei Ambar. Dimensão da área de liderança. Tô muito triste com você, viu, Gramanhão? Não pense que eu não estou. Celebron vai chegar e vai estar tudo na ocupado já pra ele. Mas ele teve que cuidar de outros problemas, não dava pra esperar ele, velho. Deixa eu ver se tem esse mercado aqui, porque eu não tinha visto aqui. Ah, não tem sim, é o que eu uso aqui, ó. Marketplace. Ah, então pode colocar esse negócio aqui. Isso. Ah, é, tem cargo também, né? Não coloquei ninguém em cargo nenhum aqui. Porque eu não construí as paradas de cargo. Hehe. Eu deveria. Pode tirar daqui agora esse negócio. E aqui. Aqui não é importante. Só caçar bar que é. Na verdade, só bagar que é. Antoque, quer dizer. Aqui é. E aqui eu não construí a parada, então melhor isso aqui. Para liberar um slot eu construo. Aqui não tem nenhum lugar especial. Aqui também não. É, eu tô falando Celebrimbor direto, mano. Fui falar uma vez hoje, agora tô misturando direto. Celebron. Quem será que tá com Morgheim? Ah, se for lá Mondal, não tem interesse nenhum. Você serve a mim! Sartor já tá com uma rebelião ali. Eu não tenho. A guarnição que eu deveria ter. Na real é que Sartos não adiciona nada de guarnição. Então eu vou acabar perdendo pros vampiros mesmo. É, foda-se, eu não preciso. Queria a cidade level 1, pelo menos adiciona um pouco de guarnição, ali não tá adicionando nada. O Carvalho dos Tempos tá que level? Aparentemente level 2, não sei. Tem um mod que eu acho que eu vou colocar, que eu sempre esqueci de colocar, que ele tira esse cadeado aqui pra você ver, ó. É muito inútil. Pô, quero ver o level da cidade, velho. Quero ver as unidades que tem a guarnição e toda hora fica atrapalhando isso aí, ó. É, esse chat somente emoji não funciona muito bem, mano. Não sei por quê, velho. Tem live que eu entro com esse chat só emoji e funciona que é uma beleza, mas aqui eu coloco também quando pedem e não funciona. É muito triste, velho. Muito triste, eu fico muito chateado com isso, meu. Porra. Só queria ver emoticon, meu. Nossa, vai ter várias zagas aqui, foda-se, mano. Se eu vou jogar Sombra de Mordor, tá aí uma excelente pergunta. Será?
Not since the coming of Morgar has. Bom, eu acho que, com certeza, na verdade, que as outras florestas não conseguem alcançar a Clareira do Rei nesse turno. Então dá tempo de eu recuperar o exército. Mas o Carvalho dos Tempos, assim que pegar ele, duas florestas alcançam. E no Carvalho o Warren não consegue recrutar nada, então ele tá num limbo ali. É, eu vou liberar os cargos agora, velho. Eu tinha esquecido completamente de fazer as construções. Os ventos assobiantes. Os ventos de magia balançam suavemente no sul. Tal estabilidade pode ser facilmente usada para sua vantagem, dado que um seja profundamente conhecido nas escolas de magia que existem. Aumentou a essência magia em 10% para todas as unidades. Oh, beleza! Como eu adoro essa facção. Tá, os anões do caos estão aqui, ó. Ali é o Lamondal mesmo. Vamos lá, Celebron, que não é Celebrimbor. Um turno, seu exército está pronto, rapaz. Você pode vazar daí. Esse Waystrider aí. Pega esse aqui. A aparência deles não está bugada. Que já é muito bom pra mim. Você já vem aqui pra cima. Medo de atacar o Carvalho e ser atacado pelos dois ali ao mesmo tempo depois. Porque um pode fazer o cerco e o outro vem atacar, né? Posso pelo menos terminar de construir as guarnições aqui. Na verdade, eu nem fiz a construção de guarnição, né? Ah, não, fiz sim. É que no level 1 dá pouco mesmo. Mas eu realmente queria saber o que que tem no Cavalo dos Tempos. Eu vou de novo. Irrevocable change. Olha lá, dois exércitos. Velocidade pode pôr para esses caras aqui. Vem para cá, Burta. Teremos mais batalhinha ali para frente. Carvalho dos Tempos, tá com o pai. A questão é agora, a dúvida que eu estava desde o começo que eu vi esse mod. O que eu tenho de especial no Carvalho? Talismã da Preservação, já li. Nada! Oi! Ai, caralho. Nada ainda. Aqui eu falo que vai ter level 5, mas. Não vai ter level 5. Eu já tava esperando que fosse nada mesmo. Fazer emboscada pra pegar os caras de surpresa ali. A parte bug da Imaculada é que minha facção sofre de corrupção mesmo espalhando ela, então ajuda, pelo menos. Ah, mas um dia teremos alguma coisa, bota fé. Provavelmente eu não vou rejogar essa facção depois que o mod estiver pronto, mas é o super incentivo vocês a jogarem, porque pode ficar incrível isso aqui depois. É que, como eu tô achando que na DLC vão usar esse deserto pra alguma coisa,
Tá, é bom já jogar agora, porque depois não vou conseguir jogar tão cedo ela, né? Wield the wild. High Beastmaster. High Beastmaster. Pode colocar esse daqui. Bom, o próximo turno vai ser legal, porque provavelmente esses dois me atacam. E se eles perderem, esses dois me atacam. Então vai ser divertido. O problema é que o Carvalho sem poder construir nada não me dá guarnição nenhuma. É como se você estivesse vindo aqui com uma facção que não é elfo e pegou ele pra tirar a atrição, tá ligado? Durto, você que veio tomar a frente da batalha? Quem diria, hein? Só sei que o pai tá emboscado ainda, velho. Em live pode ser que eu jogue o comecinho, só pra ver o que lançou de novo, mas não vou jogar a campanha completa de novo. Sendo que tem um monte de facção que eu ainda não joguei. Vai demorar muito até eu repetir facção, gente. E Senhor Lendário principalmente. Yare, yare! Yare, yare, Dave! Esses cultistas eles adoram se matar, velho. Ixi, esse vai vir com ódio, hein? Esse. Ah, não veio não. Por um momento eu achei que ele ia vir com ódio. Ih, caralho! Ah, é o exército dos anões do caos que apareceu ali em cima. Ah, eu tenho um exército pra cuidar deles, na verdade. Pode devastar. Sumiu! Saqueador das câmaras. Agora que nossos assuntos com esse suposto deus da forja foi resolvido, devemos saquear o arsenal? Talvez. Krasdia. Coloca velocidade. Você é uma árvore lenta pra caralho. De novo, eventos anões do caos ali, só pra ficar spamando exército infinitamente. Tá, agora o que fazer aqui com tendo menos exército é a questão, né? Bom, você pode vir pra cá mesmo. Você vai voltar ali pro batendo exército do caos que estão trazendo. Guardian of the deep woods, Lord of the wild things, High Beastmaster. Critters submit. Quase pulei de alegria nesse turno. Como assim, mano? Eu achei que ia ser massacrado aqui você pulando de alegria, velho. Bom, ele vai pegar reforço e atacar. E provavelmente até do Durto, né? Você não é aliado? Durto não tem aliado, velho. Caralho. Durto, durto, seu exército tá uma bosta. Ah, o que fazer aqui agora? Eu não vou bater em 20 caras. 39, 50, 66 unidades com as minhas 38. Isso não vai dar certo. O que tem menos exército aqui é o Dave. Se eu sair do Carvalho, eles vão atacar o Carvalho porque não tem guarnição nenhuma, né? Obviamente. Aqui embaixo pode ser até que eles ataquem e conseguem bater porque não tem quase nada de exército. Pra minha sorte, eles vão pegar a cidade muito level alto, então. Não seria tão difícil de atacar. Porque, tipo, isso aqui tá level 3, eles vão ter que pegar a cidade level 1, mais ou menos, ou level 2, pra eles ocuparem. E agora que o Durto deixou a cidade dele abandonada, tá no momento perfeito para atacar a região dele também, né?
Acho que vou continuar mantendo a pressão aqui, viu? Eu queria pegar esse exército emboscada pra eliminar ele, mas como eu peguei do Dave, vamos atacar o Dave. Sente a pressão, sente a pressão. Mano, esses cultistas às vezes não gostam de ficar vivo, cara. Aqui tá muito melhor. Você é level 3, olha essa guarnição já, velho. Você tá louco, pode pegar a cleira do rei à vontade, mano. Você tá maluco, cara. Põe esse aqui, negócio de recrutamento, os dois. Pode colocar a forja também. Esse daqui. Então esses aqui podem receber mais escravos, porque é aqui que vai gerar dinheiro. Não dá pra recrutar nada, então embosca. Se bem que... é, fica emboscado mesmo. Mais munição pro exército? Seria bom. Beneficie minhas árvores. Só eu tenho dificuldade em colocar o exército na rodela para ajudar o outro. É só você ver essa aura vermelha aqui, André. Ó, essa aura vermelha que é do Gramanhão, por exemplo. Se você colocar qualquer coisa na bordinha dela ou dentro, tudo que você atacar, ele vai estar junto para atacar. Aqui no caso dos inimigos, você vê que ele tem dois exércitos aqui, né? É meio fodido isso aqui, eu acho, hein? Será que não? É só Dread. Então, tipo, os inimigos aqui. Tem a aura dele e a do Durto tá aqui. O Durto, ele não tá encostado na aura vermelha da Drisha aqui, ó. Então, se eu atacar esse aqui, ele não tem reforço. Mas aqui, se você colocar o mouse em cima desse cara aqui, por exemplo, desse aqui, na verdade, né? Calma aí. Assim, mouse pra atacar, ó. Quando você põe o mouse em cima pra atacar, você consegue ver tudo que vem de reforço. Então, essa seta amarela, ela indica que quando você atacar os salões abismados, esse exército aqui tá no alcance suficiente para ajudar na batalha. Então, tem que tomar cuidado com isso. Cada seta que você vê, ó, aqui tá pegando, embora eu falei que não tava. Aparentemente está no alcance. Então um está ajudando o outro. Zang, eu sou a Dreads. Olha o seu Dread, já tem 30 bônus para Dreads. Pô, eu também. A minha Dread é sinistra. Ó, 39, 51. A dele é 35, 25. A minha Dread é 39, ó, 40, 52. A minha Dread dá um couro nele, velho. Então level alto que elas estão. Lord of the Wild. Liberou aqui ainda o negócio, né? Demissão da hora de liderança, espalha corrupção, ganho de experiência. É, isso aqui seria muito bom pra você, mas não consigo colocar você ali, que é uma bosta. Ah, esse aqui, clássico, aumentar o poder dos caras. Unlimited power. Tá. Adoraria parar pra recrutar uns turnos, mas... é, só falta esses 4 exércitos aí. Eles vão pegar o Carvalho. Vai ter a guarnição do Carvalho de novo, não tem problema. Se já tivesse negócio de recrutamento aqui, que o primeiro nível é level 2, né? Ah, o primeiro nível é level 1. Ah, garotinho, então calma aí. Aí, ó, mais 3 de capacidade de recrutamento ainda. Chega aí rapidinho, cara, tô com uma ideia aqui. Se funcionar... Nossa senhora! Ah, arqueiro. Você tá maluco, velho. Ataca aí, mano. Yare, elfos da floresta. Parece que a floresta... vai passar por maus bocados. Gente, se vocês tiverem alguma sugestão de nome para as cidades aqui dos Elfos da Floresta, tá? Mais caótico, de preferência. Sou todo ouvidos. Isso aqui é interessante, hein?
É um ritual que eu nunca fiz. Epicleses do Sangue Eterno. O Deus Sangrento responde ao chamado e te dá o poder de sangue, fúria e ódio. Suas hostes poderão juntar os seus ranks. Pera. His hosts flutter to join your ranks and will stay for. Vai invocar um exército de demônios, essa porra aqui? Por 5 mil escravos? Os caras têm a mecânica do A, velho! Nem fodendo, mano! Como é que eu não fiz isso antes, velho? Nossa, velho! Que delícia, cara! Que jeito perfeito de fazer pro caos, velho! Caralho, mano, incrível, sério. Mano, essa facção, cara, o cara tá de parabéns, velho. Porque é um cara sozinho que faz essa porra. Ele tá, mano. E eu aqui perguntando: cadê meus demônios? Cadê meus demônios? Tá aí, todos isso aí agora. Venha, Durdel, me te desafio. Eu vi que pediram hidratação aí, mas esqueci de pegar água, viu, gente? Então, eu já pego. Durto, caiu na bait. Durto, eu quero ver muito minhas unidades em batalha, então se você não se não ligar, eu gostaria de lutar, tá? Eu vou deixar. Mano, os demônios vai loucamente, eu vou deixar eles loucos, velho. Se bem que não deixa eles loucos não, eu quero controlar eles. Nossa, maluco, tudo que eu mais odeio: 100% árvores no mapa de batalha, que não dá pra enxergar porra nenhuma. Não foi emboscada? Achei que tinha sido. Não dá pra enxergar nada, amiguinho. Cadê? Cadê? Uma esfera, ok. Existem realmente uma esfera de corne, tá correto. Mais uma esferas. Que mais? Que mais? É isso? Uma esferas? É, não deu tempo de encher tudo então. Vamos mandar tudo. É mapa normal? Eu nunca lutei nesse mapa aqui, velho. Com toda. O mapa inteiro de árvore. O que isso aqui faz? Alguma explosão aí vai causar. Deixa eu tentar achar eles ali, né? Como se esperar de unidades de corne, todos inabaláveis. Como se esperar de corne? Exatamente isso que eu esperaria. Lutar até morrer, filho. Não, eu falei, o Durto ele é uma dessas árvores aqui, ó. Ele vai chegar do nada, vai ser uma espada, buf, me dá um tapa. Caralho, Durto, nem sabia que você estava aí. Aí ele vai falar, Sivlaku! Durto cometeu erros, a vida não vem com manual de instruções. Curioso pra saber o que isso aqui faz, hein? Isso aqui eu acho que eu vou esperar uma oportunidade melhor pra usar. Nagaroth! Que é esse gramão? Por que você parou no meio do caminho? Strogonoff. É muita floresta, bicho. Dá licença que o pai tá passando. O pai tá passando. Eu sei que o Dur tá ali, porque ele tá errando magia.
Vamos testar essa belezinha aqui, que eu tô curioso. Atenção! 3, 2, 1. Mais uma mecânica de facção. Bomba nuclear do Ikhtigar. Ai, mano, essa facção é incrível, cara. Estamos no total já de 7 facções que eles têm mecânica. Durto passa fome com o Gramunhão, bicho. Falou, Ift, boa noite. Galera, ignora o Durto, deixa o Gramunhão brigo. Vai pro próximo. Já perseguiu todo mundo aí? Vamos pegar esse arqueiro aqui agora. Atrapalha o X1 não, velho. Deixa o cara brigar com o Durto aí. Peguei! Acho que só vocês conseguem andar na floresta, né, bonitão? Persegue aqui, o Durto já pediu arrego também. Não poderia ter um momento melhor para ter usado esse ritual de Korn aqui, velho, ver os demônios em ação no final da campanha. Que nem eu tava esperando isso. Com um tapa no Durto ele vai morrer, eu não quero que ele morra. Eu amo ele. Durto-chan. Embora acho que ele vai morrer para flechas, mas tudo bem. Não, eu não usei até agora, porque eu não tinha condições financeiras para usar, velho. Mas agora eu tenho. Não vai matar aquela do Vortex que gruta da floresta? Não do Vortex. Que? As únicas facções que tem de Impérios Mortais da Floresta é a do Império, a do Deserto e a de Ateoloren. A do Império talvez eu vá. Quem tá aqui em cima? Que eu não enxergo. Triads. Mata esse danado! É, não deu. Ok, bom batalha que eu não tava enxergando nada, até que foi bom. Beleza, Durto, valeu pela visita. Pode voltar pra sua floresta agora. Talvez a Dritch venha tirar satisfações, hein? Poxa, por que meu carinha voltou? Ela tá indo lá pra Clareira do Rei. Que não vai dar pra você fazer nada, minha filha, porque eu tô recrutando lá. Espera, eu ganhei tributo aqui, bicho. Cadê? Cirurgião de árvores. Até mesmo a árvore mais grandiosa da floresta pode ser derrubada, desde que o machado seja grande bastante para isso. Derrotou o Durto. Olha, o machado era bem grande mesmo. Subjuga os Azrael. Nenhum elfo da floresta presunçoso chega aos pés desse notório guerreiro. Conquistou vitória sobre os elfos da floresta várias vezes. Cara, esse Spellweaver é muito louco de magia nobre. Quem liga pro co-op? Eu ligo, velho. Me comprometi com o negócio.
A guerra da barba ainda está na ferida entre os elfos e anões. Resolver isso não será fácil, ainda mais se eles souberem sobre as coisas escondidas que os elfos sangrentos têm feito com os anões do caos. É, realmente seria um probleminha. Tá, esse cara aqui tá com um exército mó legal já, mano. Esse aqui pegou Cria do Caos. Pô, o outro ali só pegou infantaria até então. Bom, dá pra atacar o Durto e o que tiver ali na guarnição nesse turno. Liderança menos 10 para forças inimigas em território que você governa ou em territórios aliados. Isso aqui é sinistro. Caralho, velho! Caralho, velho! Liderança menos 30! É realmente o Gramunhão, quando tá na região, o negócio fica. Fica como? Galera já. Até arrepiei aqui, o Gramunhão chegou. Sapo, mano, tá caprela, velho. Ok, mais uma mecânica de outra facção. Temos melhorias por sucata, só que dessa vez com. Na verdade, isso aqui a gente já tava usando, né? Desde o começo, isso aqui a gente tava contando. Só esqueci de usar mesmo. E aqui não tem pra todas as unidades também. Mas enfim, podemos colocar coisas pra melhorar as unidades. Para defender a cidade eu só preciso de flechas. Flechas e mais flechas. Ah, então, já usei já. Tinha esquecido mesmo. Bom, o Durto não tá de aliança com ninguém, então se a gente atacar ele, tá safe. Se eu atacar ele com o Gramunhão, eu consigo atacar a cidade ali depois. E essa é a última facção que vai ter exército pra me incomodar, então. Falou, Durto. Tem a Drika ainda, a Drika ela desceu. Subjugos Azrael. Nenhum elfo da floresta presunçoso chegou aos pés deste notório guerreiro. Conquistou vitória sobre os elfos da floresta várias vezes. Calma lá. Despoil comes. Ah, é, pediram bigorna de ambar, né? Tinha esquecido. Pois não, Flávio. Olá, anões do caos, tudo bem? É que vocês estão realmente com mais escravo work do que eu, hein? A gente abriga isso aí, peraí. Acredito que eu tô jogando Shadow of Mordor agora? Se fosse Shadow of War eu ia falar meus pêsames, mas Shadow of Mordor é legal. Bom, então essas unidades aqui, esses negócios que beneficiam as construções de Khorne até ajudam na hora do A, mesmo que você não consiga recrutar. Celebrão, podemos começar a montar seu exército ou ainda tá difícil? Tá difícil, né? Foda, bicho. Quantos turnos dura isso? 4? Porra, só isso. Estou triste. Considerando que tem uma bomba nuclear por batalha, acho que não tá ruim, não. Ah, daria pra resolver automático essa bagaça toda aqui. Mas tem unidade nova aqui pra gente ver, então. Dessa vez eu vou deixar o Burto sob controle e vamos ver o que a máquina faz. Enquanto carrega, eu vou pegar uma água lá que eu esqueci de pegar, já vem. Boa noite, Goldrick. Tá, os reforços vêm aqui de trás, né? Por onde que dá pra entrar nesse lugar? Ah, tá, esse lugar aqui, aqui. Vamos tentar esperar agora o Burto vir ajudar, porque o Gramunhão não ajudou na última, né? Então não vou me jogar com esse exército que tem menos infantaria. Nagaroth! Eu vou ficar provocando eles pra ser com esses caras aqui. E a gente espera eles. Mas eu espero que eles venham pra cima. Quero ver os demônios novos que a gente tem aí, hein? Eu já tô vendo aqui os homens fera que a gente já tinha visto. Aparentemente tem os centigores agora também. Cadê o resto? Mais uma esfera.
quão humilhante é pra você pegar a cidade dos elfos com uma facção de elfos que tem uma esfera, né? Humilhante pros inimigos, no caso. Aê, caralho, Minotauro, agora estamos conversando. Olha esse Minotauro brabo. Cê é louco, mano. E aí, será que ele vai pra cima? Vai ficar parado. Tem uma bomba nuclear perfeita pra jogar em muitos lugares aqui, tipo aqui, ó. Mas eu vou esperar eles se aglomerarem mais. E ainda vem mais gente. Tá tomando muita flecha. Sai, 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 sai. A FPS já foi embora já. Quantas unidades tem essa brincadeira aqui, velho? 5 mil, mais ou menos. 5.100 tem alguma coisa. Mas estão vindo aí. Eles realmente. Ih, caralho, esqueci de um detalhe muito importante agora que eu descobri as unidades pra máquina. Ela vai usar essa artilharia de uma maneira muito sinistra que vai me dar muito friendly fire. Me fudi. Mas beleza, vamos dar, velho. Vamos se aproximando aí. Tem muita cavalaria pra derrubar. Será que dois exércitos, cada um tem uma dessa? Deve ter, hein? Se ele usar errado, ele vai me matar. Ainda bem que eu salvei antes. A artilharia está atirando. Infelizmente ele está usando como artilharia, não como melee, já é alguma coisa. Gramunhão, temos um desafiante ali, aguardo caminhos para você. Por favor, não atira no meio das minhas fantarias, jogo. Eu vi que vocês estão se aglomerando aí, né, velho? Bonitinho. Cara, que é isso aqui? Tem uma quadrilha de lá atrás. Bom. Por que não, vai? Vocês estão com uma continuidade aglomerada aí mesmo? Surprise, motherfucker. Presentinho de corne. Era uma vez algumas unidades. Ok, vamos lá pra linha de frente brigar. Gramanho está lá também. PC chegou a 4 FPS, velho. Ai, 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 ai. Friendly fire. FPS já tá na casa, cara. Eu tô longe da batalha, a FPS tá 12, 15. Tá dominado, tá tudo dominado. Ai, meu Deus, onde você atirou? Eu tô com medo de cada tiro que ele dá, velho. Ai, não, aí tem muita unidade. Nossa, máquina, seu imbecil! É da frente, o gramunhão da asa dura tá na passando, velho. Esses arqueiros aqui, vai. Estão tudo correndo pra cima da gente mesmo, não tem como ele subir além disso lá na frente. Gramunhão, quem tá aqui? Naif! Naif é bacana.
Mas você mantém a Naife depois da DLC, né, jogo? Vou dar uma água pra tentar pegar aqui o... as artilharias. É bom pelo menos para o Friendly Fire. Usar bora ali. Cê é louco, bicho, que massacre que tá acontecendo aqui. Esse ritual realmente deu um boost de força na minha facção aqui, incrivelmente alto, velho. E é só o começo. Vamos anexar essa belezinha aqui. Level 2, já pode colocar guarnição. Recrutamento. Negócio para ganhar renda. Aqui dos escravos, pede mais escravos. Escudo de Pitolos, ou de Piton, discípulo de ninguém menos que Karl Marx. Descoberto pela primeira vez por saqueadores de tumbas no extremo sul, escudo de Pitolos confere ao portador grande proteção contra projéteis. Escudo mágico, esse escudo foi encantado por um mago ou abençoado por um sacerdote para conferir maior proteção ao usuário. A falha profecia: paus e pedras podem quebrar seus ossos, mesmo se você tiver proteção mágica. Isso é verdade. Your demands. Voltamos a recrutar os cultistas que nunca ficam vivos. E agora está sem cidade, sem exército, que isso aí não vai dar pra fazer nada. E o Durto deve estar recrutando alguma coisa ali, mas por enquanto não é ameaça pra mim. O PC do Zang chega até a pedir para matar ele aqui. O Vortex não quer nem ver mais. É, cara, a campanha do Vortex é traumatizante para você, imagina. Tá, eu tenho que pegar esse cara aqui, que eles vão ter os bônus sinistros. Pode até tirar essas daqui. Pode tirar esses orcs. É, repaginar esse exército inteiro aqui. Esse cara aqui também. Vocês podem deixar. Ah, eu tinha a batalha com os anões do caos aqui. Só pra falar que eu bati neles um pouquinho, né? Vamos lá, vai uma cidade murada, tem algumas unidades pra mostrar. Vou deixar a máquina controlar os gramunhão aqui. Ah, eu não consigo, tem que construir alguma coisa. Então pra gente vamos atacar em campo aberto, o que é um pouquinho pior. Your demise is certain. Your demise is certain. Oasis, vamos colocar aqui o negócio pra ganhar o força da arma. Nem sei quanto que tá a minha força da arma já. É tanto desse negócio que eu tô construindo. Aqui mais um. Aqui mais um. Nossa, deixa eu pegar um exército só pra pegar de base aqui. Aí a força já aumentou pelo menos uns 10% ali. Nossa, velho. Cê é louco! Os orcs mão de obra não remunerados estão vivos ainda? Estão. Firme e forte na província que eu dei pra eles do meu lado lá, velho. Só que na outra província que eu dei pra eles lá perto dos anões do caos, eles foram obliterados. Porque os anões do caos ficaram fortes. Agora só falta a cidade do Durto. Que provavelmente vai pegar o carvalho nesse turno, porque não tem guarnição, né? Não, ele veio na cidade mais difícil.
És completamente insano, Dritcha? Qual que é o seu problema? Oxi! Vai se matar, foda-se. Assassino das aflições. Quem vai salvar Coedio agora? Derrotou Drica. 20% a mais chance de emboscada e 10% a mais chance de interceptar. Opa, um tentou fugir aqui, hein? Vai pra onde? Tentou fugir sozinho, tadinho. Cara, ele foi encarar a cidade mais difícil, velho. Sério mesmo? Eu achei que ele ia pegar o carvalho que tá do lado ali. É, agora só falta uma cidade então. Ai, que facção maravilhosa! E meus demônios vão aumentando a cada turno que passa. Né, Burg? É, aumentou, tá com 11 agora. E Idioff foi destruída. Espada da Batalha. A Espada da Batalha é uma arma desgastada, embora seus diversos donos sempre observem o quão fácil é empunhá-la. Cruzada já li, Constructor também, várias vezes. Esse deve ser um dos meus últimos turnos desse negócio, né? Ah, tem 3 ainda. Só tem 12 aqui. Tá safe do safe. Chegou a Cria do Caos aqui agora também. Imagina os bretonianos lá de fora da floresta só escutando os gritos de terror da floresta sem entender nada. Ué, mas ué, a gente não mandou nenhum grupo pra atacar lá dentro. Eu falei, mas senhor, realmente não mandamos nada. O que está acontecendo lá dentro? Feed minions. Vamos lá esmagar uns anõezinhos do caos, vai. Como eu falei, antes de o jogo mostrar pra mim que não conseguia atacar. Tear flesh from bone. Oxi, o que aconteceu ali? Do nada o negócio caiu. A gente não vai usar nada dessas bagaças aqui. Deixa dois de vocês de cada lado. Restante. Espera aqui. Deixa eu ver essas Ember Sisters aqui. Um modelo da hora, hein, velho. Achei da hora o modelo. Um broquelzinho aqui, lança na mão. Máscara sinistra. Achei da hora, velho. Tá, vamos vindo pra cá. Arqueiros, pode tomar esse caminho aqui. E atirem no que vocês conseguirem. Aqui, vem pra cá também vocês. Vem aqui. Vocês baixam no portão lá pra dar bom dia. E lá vem os meus demônios. Que isso, mano? Vem Mantícora agora? Caralho, mano. Nossa, mas essa facção, cara. Tipo, a campanha de Mucilon pra mim é uma das campanhas mais divertidas que eu já joguei, justamente por causa dessa junção de facções. Você pode jogar com várias ao mesmo tempo, né? No caso Bretona e Vampiros, duas facções que eu adoro. Essa aqui, velho, ela tem tipo muitas coisas legais de muitas facções também, velho. Então pra mim eu estou em conflito, velho. É como se eu estivesse jogando campanha de Mucilon, só que... Ah, eu não sei explicar, velho, é maravilhoso. Aglomerem-se para eu mandar uma bomba. Para dançar, isto aqui é bomba. Para balançar, isto aqui é bomba. Lá vai bomba. Surge Struck. Ah tá, eles soltaram a magia de erro. Que é isso aqui, mano?
ready! Archers ready! Kratos, guide us! Me ajuda a quebrar o portão que tá foda a máquina. O portão não quebra não, velho. É uma energia sinistra que colocaram aí, velho. É impossível de passar. Isso aqui, no entanto, dá pra quebrar. Tem uma magia de fogo ali. Seus anãozinhos chifrudo. Chifrudinhos de chapéuzinho pontudo. Não sei exatamente como, mas a gente entrou. Vocês têm duas habilidades ainda. 400% multiplicador do poder do ataque em área. E a outra, investida, resistência. Só por curiosidade, assim, usa essa parada aí. Não tem muita diferença não. A gente está correndo igual barata tonta, então não dá para saber se elas estão batendo. Esse portão é quase nosso, hein? Aí os minotauros podem entrar e fazer a festa. Aí o portão é nosso. Minotauros, o portão liberou lá, hein? O antigo apanhou pra caramba, nem sei como. Ih, rapaz, nossa, não desce aí não que tu vai se fuder. Por um momento eu achei que você era bom em melee. Eu me enganei, sobe! Nossa, tomou 3 tapas e já tá com nada de vida. Esse aqui é um dos principais generais lendários aí dos Anjos do Caos. O Drahoff, o cinzento. Tem a galera tendo que voltar lá no fundo. Não, por que você desceu de novo? Eu mereci subir. Aí, minotauros entraram. Faz a festa. E aqui a gente vai buscar toda essa galera que tá correndo aqui loucamente. Brincando de boliche. Acho que acabou, né? Depois desse boliche todo aqui. Pode fazer mais um boliche aqui ainda. Um monte de unidade vindo aqui na direção contrária. Pega, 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 pega. Satisfação ver a cavalaria dando investida. Beleza. Ih, eu posso subjugar os Anjos do Caos?
Por que não, eu diria. Tá na hora de jogar vocês contra seus primos, Anões do Caos. Eu aqui achando que vocês estavam cheios de cidade, velho. Vocês pegaram um monte do Henrique e perderam tudo. Mas esse vassalo vai dar bom, velho. Ele me ama. Eu tô em guerra com todo mundo que ele odeia. Ele não vai mediar não, velho. Olha ali, ó. O cara me adora, velho. O cara tá em guerra com todo mundo que tá em guerra. É só jogar ele contra os primos dele e tá tudo certo. O que é a invasão do ar que eu perco na minha invasão, mano? Ih, liberou um espaço de carga, hein. O que é isso aqui? 50 de armadura para guarda eterna e guarda da clareira. Cor comercial 20%, renda gerada por construções mais 10% na região local. Se eu não me engano, você que tem bastante dessa galera, então... Não é? É... você não. Beastmaster. Yeah, boy. Sabe por que os caras não vão me odiar? Porque, ó... Anões do Caos tem unidades caras, lembra que eu falei isso? 30 mil. 30 mil, avisa assim, ó. Pou! Odeio isso aí, quero ver. Tô aqui financiando as coisas de guerra deles. Eu estou criando um monstro. Na verdade, eu crio vários. Depois olha o screenshot. Não sou obrigado, não olha não, deixa eu ver. Se eu conseguir dar o tab enquanto passo o turno. Nossa, mano. Se postar isso, vai aparecer aquele meme do Senhor das Estrelas lá do Guardiões da Galáxia. Eu sou o Guardiões do. Eu sou o Senhor das Estrelas. Aí o cara, quem? Põe na tela, tá lá no screenshot, pô, do Discord. Ó, meu vassalo recuperando as densidades dele, velho. Cê é louco, o cara é muito bom, velho. Rouba a barba. Tribo fura chifre, quer atacar a nuvem vermelha. Manda bala, mano. Eu lembro que vocês estavam perto da região ali do. Da onde tem as ilhas. Maré da Ruína, já batendo no caos. Arquiteto, planejar construções do começo ao fim, esse é um conceito estranho por aqui. Bom, agora eu vou jogar os Anões do Caos contra os primos dele. Ah, não vou não, porque eu não alcanço ainda. Então já já vou jogar esse contra eles. Tá, Burta. A última cidade que falta. É, como assim não alcanço ninguém ainda, velho? Ah, é, cidade amaldiçoada. Your soul is mine. Lotado de arqueiro já nessa porra. Exército montado mais foda-se do mundo. Acho que nem ia precisar do Gramunhão aí. O Gramunhão, vem pra cá. Tá, só pegar aquela cidade do Durta ali. Por hoje eu paro aqui. Na próxima parte de outra live eu pego a floresta que falta. Embora seria legal ver até onde que esse vassal dos Anões do Caos poderia chegar na campanha.
Você precisa pegar mais um desse pra ficar 4. Dá pra pegar 3 desse. Tem outro cargo disponível? Herdeiro da Caçada Sangrenta. Aumenta a chance de movimento. Tá, isso aqui é bom. O resto ainda está bloqueado. Protector of the Bar. Mas o que você está fazendo, vassalo? Esse meu vassalo tem muito dinheiro, velho, só não gasta. Mas na próxima parte eu vou ativar o mod lá que eu esqueci de ativar. Deles recrutarem melhor. Vou testar essa belezinha aí. Se vale a pena, vai ficar fixo na coletânea. Tá, então Burta, opa. Pra gente finalizar aí, Burta, peguemos essa cidade com 17 demônios pra soltar em cima dos caras agora. Eu vou só ficar olhando os demônios, atropelar todo mundo. Não preciso nem fazer nada. É, pode ser que os demônios dêem uma bugada aqui para atacar. Mas enfim, a gente vai atacar junto com eles desse lado aqui. Só para caso eles buguem, eu ataque sozinho mesmo. Mas vamos testar, né? Vai que eles decidem funcionar. Vai lá, demônios, é com vocês! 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 O jogo tá passando vergonha aqui. É com vocês! É com vocês! É com. Aê, apareceu alguém, velho. Caralho, tava até com medo aqui já, velho. Chegou ali, ó, o bonde chegando aí, através da parede. Cê é louco, mano. Então, o mapa, que bonito, velho. Sério, é aquelas cataratas do Niágara lá, velho. Ainda pegamos um mapa com névoa, então deu um ar mais tenso. Por que tenso, você pergunta? Porque essa é a última cidade dos Elfos da Floresta, de Athelhoren. Tudo o que eles conhecem será devastado e substituído pelo novo deus, Khorne. Acelerar até eles chegarem aí, porque os caras estão confusos ali ainda. Eu quero que eles vão lá se jogar nos caras. A torre aqui machuca bastante, se me lembro bem. O mapa é lindo, só o FPS que eu pego nele que não é. O cara não pintou a cria do caos pra ficar mais corny. Ficaria foda, né? Vocês estão se aglomerando aí, gente? Não pode não, velho. Tem decreto. Proibido aglomerações.
É, os meus demônios estão tímidos. Tri amigos aí, ó. Tri amigos. Mago, boa noite. Obedeçam a recomendação. É proibido aglomerar-se, devido à pandemia. Em caso de aglomerações, jogaremos uma bomba na sua festa. E problema resolvido. Proibido ter festa, gente. Proibido. Caraca, é tipo 5 bolas de fogo numa magia. Meu pior pesadelo agora tem nessa facção também. 5 bolas de fogo numa única magia. Ah, os bichão. Demoraram pra caralho pra vir, mas se tivesse chegado, seria um massacre muito bonito. Vocês ficam aí de gracinha, né, Minotauro? Nunca vi o Minotauro ficar pensando se vai dar investido ou não. Quem tá lutando ainda? Só pra saber mesmo. Ah, sim, guarda perpétua de escudo. Vocês são inabaláveis. Inabalável, mas não indestrutível. Cidade mais bela, amiguinhos. O legal é se fazer batalha aérea nessa área aqui que só tem água. Eu lembro que eu fiz uma campanha, não estou enganado. Que rolou um x1 no ar ali. Esse cara não morre, velho. O Barret morreu. Lá se vai a última cidade da Teolore. Beleza, Palácio das Águas. E você é meu! Palácio das Águas adicionado a Pokédex. Esse daqui, esse daqui. Very nice, a Teolore, hein? Está um pouco mais caótica, eu diria. Vou ter que terminar de pegar esses skills aqui, né? Vamos começar a pegar eles. Só porque são skills, não ficar espalhando corrupção pra mim, e eu não gosto disso, então... Corrupção só a minha. Ó, oh, Cutia saiu vivo, quem diria? Não vou subjugar vocês. Guspel não vai cuspir mais lugar nenhum, velho. Fica cuspindo aí, velho. Estrada. É, pode pôr um negócio dos orcs.
5 melhores cultistas. Não, aqui, cultistas. Tá, você tá recrutando, você já mexi. Você. A gente vai declarar guerra dos anões agora. Estamos em guerra agora com o mundo inteiro até chegar em Laurilorne. É isso. Porque se a gente chegar lá só andando, vai ser muito fácil. Então, o desafio final dessa campanha é chegar em Laurilorne inteiro. Hound and Ravage! Show! Groot Mingle, vamos passar pro meu vassalo aqui. Gift, Slavers, Groot Mingle. Cadê? Tá na mão. Paying for blood. Paying for blood. High Beastmaster. Chariot pace! Beware the stampede! Isto será deveras interessante. Ter que pisotear tantas criaturas inferiores para chegar no meu objetivo. Protector of the forest. Vem pra cá. Só passar o turno e já para aqui, gente. Fazer o turno normal. Acho que é isso. 40 mil. Vamos dar mais uma ajuda monetária pro meu vassalo aqui, que eu quero que ele fique o catiço, velho. O outro também. Cadê o outro? Aí, meu amigo. Toma aí, 5 mil. Humildão. Toma mais 5 mil, 6 mil na verdade. Toma aí mais 1.800. Toma aí mais 1.900. Tá lá. Agora, passa o turno. E depois a gente vai pra esse jogo aqui que a Lu está abrindo neste momento aqui, ó. Oi! Notícia? Será que eu tenho guarnição no, nos fortes? Porque tem um forte na minha frente aqui. Opa! Mas o que é isso aqui, meu? Malagor, como você ousa? Eu tô aqui brigando com todos os seus inimigos, você ousa? Você ousa pisar em minhas terras. Desculpa se eu falei como influenciador, meu querido. Peço perdão pelo vacilo, mas nem eu ganhei aqui. Nem pra testar beta. Nossas terras. Quem pensa, eles pegam a cidade, né? Se bem que eles conseguem pegar com os meus mods, então. Bigone! Não posso falar o resto. Toda vez que eu falo bigone, eu me seguro, porque o meme envolve a segunda palavra. Se eu falar a segunda palavra, tá um ban. Então, deixa eu salvar aqui agora.